portal. Não, acho que eu vou me acertar. Vem, opa, nosso braço. Por que somos grudados? Eu deixo a menina. Quem são vocês? Somos as irmãs gêmeas grudadas. Vou empurrar vocês no portal. Pera, o quê? Não, por favor. Banana. Me vingarei pela minha irmã. Como? Não, maninha, eu não posso. Não. Parte da